Oba, começa agora mais um programa Receita Certa Chocolândia, o programa mais recheado de coisas boas, novidades e dicas de sucesso. E diretamente da nossa cozinha maravilhosa aqui da Chocolândia, a Arcolor traz pra gente a chefe Tatiana Silva Lima com um delicioso ovo cake e também dicas de milhões para você vender ainda nessa Páscoa. O programa está imperdível e eu tenho certeza que você vai adorar. E nesse programa de hoje ainda tem aquele quadro que a gente adora, que é o Socorro Chefe, com aquelas dúvidas que você tem, eu tenho também e muita gente tem, e a gente vai esclarecer aqui e agora. E a Tatiana depois volta para esclarecer todas as suas dúvidas sobre pasta americana. Eu assumo, eu não sei trabalhar com pasta americana, tenho várias dúvidas. Você tem? Ela é especialista e vai te falar tudo, vai entregar tudo. São dicas de milhões, olha só. Tatiana Silva Lima, prazer de conhecer. Não conhecia Prazer ela, é tá todo linda meu. ainda. Pessoal, a conheço, ela tem 10 anos de Aircolor e já é professora também há 10 anos, dá aula na Chocolândia, lá do Ipiranga. E ela me contou que a paixão dela qual que é? Pasta americana, sem dúvida. Então, eu tenho 10 anos de empresa, há 7 anos eu estou dando aula, me apaixonei pela pasta americana e é o que eu sigo hoje fazendo, dando aula em pasta americana e a gente vai ensinar tudo aqui hoje. Mas é a nossa segunda receita, tá? Porque a primeira é um ovo cake. Então eu quero saber os ingredientes, então já anota aí, Tatiana. Vamos lá. 500 gramas de cupcake neutro, 200 ml de água, 4 ovos inteiros e 100 ml de óleo. Vamos lá então, que agora é com você, amiga. Então vamos lá. É bem facinho o preparo, né? Então todas as pré-misturas da Arcolor Certo. são fáceis de preparar. Com ela, além de fazer cupcake, que é o que fala na embalagem, a Certo. gente consegue também fazer bolo, que é o preparo que a gente vai fazer aqui hoje. Seguiu as instruções que está no verso, você já vai ter o bolo, só vai mudar então o formato de assadeira que você queira usar. Se é para cupcake, vai colocar em formas impermeáveis. Aqui a gente vai colocar em assadeiras, então, tá? Então aqui a gente vai fazer a metade da nossa receita, né? Então eu fracionei o quilo em dois e estou usando 500 gramas. Então aqui eu vou colocar 500 gramas da nossa pré-mistura de cupcake Aircolor. Certo. Aqui eu estou usando a neutra. Uhum. 500 gramas, a gente vai precisar, então, de 4 ovos inteiros, 100 de óleo, 100 gramas de óleo Certo. e 200 gramas de água. E já vem um cheirinho, né, da mistura? Um cheirinho bem gostoso, bem Muito agradável, bom, viu? né? Bem Um cheirinho interessante. bem gostoso É de verdade. baunilha. Isso. Então aqui vou só misturar mesmo à mão. Gente, não deu nem 10 segundos. Muito rápido, né? Caramba, olha que massa linda. Olha isso. Bem A gente interessante. nunca fez uma massa tão rápida, né? É verdade. Arcolor, então. E É Arcolor. são vários sabores que tem, vamos dizer, dessa mistura. Isso, aqui a gente está trabalhando baunilha. E a montagem a gente vai fazer com Red Velvet, que é o nosso vermelho bordô. E vamos fazer a decoração da massa de chocolate. Poxa, bem legal, viu? Olha que massa linda. Pronto. Sim, Pronto. brilhante, Simples assim. leve. Massa prontinha aqui, o próximo passo. Passar desmoldante na nossa assadeira, eu já passei aqui na minha, e eu vou distribuir então a nossa massa na minha assadeira. Aqui eu estou utilizando uma assadeira de 28 centímetros por 18. Então aqui a gente vai levar a forno pré-aquecido, 180 graus, por cerca de 25 minutos. Beleza, vamos lá então. Colocou tudo. Vamos assar esse bolinho. Tati, nosso bolo tá no forno. Tá no forno. Nosso bolo tá assando. Enquanto isso, eu vou te passar, eu não, a Tati, os ingredientes para o recheio, que é uma delícia. Olha só. Então temos aqui 100 gramas do creme pâtisseira frio, 150 gramas de leite, 200 gramas de creme de leite, 200 gramas de chocolate, 30 gramas de chocolate solúvel 50% e 100 gramas de leite condensado. Como vocês já sabem, o nosso bolo está assando. Vamos bater os ingredientes, então, do recheio. Então aqui a gente vai iniciar colocando 100 gramas do nosso creme pâtisseira frio Certo, certo. e 150 ml de leite. Ok. Viram que aula, gente? Adorei, viu? Trinta segundos depois, certo, Tati? Certo. Então aqui a gente bateu em velocidade média, só até incorporar, né, ao leite.
E aqui eu tô usando ele num ponto mais firme, porque eu vou então entrar com uma ganache que vai deixar ele mais fluido, tá? Se vocês quiserem usar apenas o creme, onde vocês não vão acrescentar uma segunda receita sobre ele, aí é só seguir o que tá nas instruções da embalagem, que você já tem o seu creme pronto, tá bom? Vai colocar o que agora aqui, Tati? E agora a gente vai transformar uma ganache primeiro, tá? Tá. Então aqui tenho as 200 gramas de chocolate com 200 gramas de creme de leite, vou transformar a minha ganache para depois a gente agregar no nosso creme já batido. Então aqui a gente vai misturando a nossa ganache. Eu já deixei o meu creme de leite pré-aquecido também, porque vai facilitar quando eu misturar no meu chocolate, porque os dois vai estar na mesma temperatura e não vai acontecer de dar aquela separação da gordura do chocolate, onde dá aquele processo que a gente chama de cinerese, tá? Dica da chefe, olha só, hein? Então os dois na mesma temperatura, ele vai misturar com mais facilidade. Feito isso, Tati, o próximo passo? Bom, aqui a gente já tá então com a ganache derretida. É importante fazer a ganache primeiro antes de agregar ao creme. Por quê? Porque aqui eu tenho um chocolate que eu derreti e ele tá morno. Se eu agregar no creme que eu bati gelado, eu vou endurecer o meu chocolate. Então transforma primeiro a ganache e depois a gente agrega no creme batido, tá? Dica da chefe. Vamos lá. Bom, aqui eu vou adicionar então a minha ganache. Então aqui a gente vai misturar um pouquinho e eu já levo para bater novamente em velocidade média. Tá. Até incorporar todo o ingrediente, tá? Tá legal. Paramos aqui de bater. Bom, ó, aqui a gente já tem, né, um creme que já seria até uma mousse de chocolate. Sim, porque eu já aproveito a madeira. E aqui a gente vai agregar, então, o chocolate solúvel, tá? Eu tenho aqui o 50%. Ele vai ajudar tanto para dar sabor a mais, né, na nossa mousse, tá, mas ele vai ajudar também na cor, né? Como a gente iniciou batendo no nosso creme, que já é uma cor mais amarelinha, a gente tem uma mousse mais clarinha. E agora a gente vai adicionar, então, o chocolate solúvel e vai ter uma mousse mais escura e mais saborosa. Certo. 40 gramas. E vou também adicionar 100 gramas de leite condensado. O leite condensado aqui, a finalidade, além de dar sabor, né? Ele também vai ajudar a deixar o nosso recheio mais brilhoso, aquele recheio mais acetinado. Então ele vai ter essa função de dar aquele brilho bonito no nosso recheio, tá? Então vou colocar aqui também 100 gramas de leite condensado. Vamos bater mais uma vez agora? Sim. Então agora a gente vai bater até incorporar esses dois últimos ingredientes. Anteriormente a gente tinha batido por aproximadamente 2 minutos, até incorporar bem também, tá? Tá bom, vamos lá. Então aqui velocidade média novamente. Acabamos de bater, Tati. Então aqui nosso creme já está pronto. Olha o brilho maravilhoso que ele ficou e olha essa textura. Temos uma textura firme, porém cremosa. Sim. Aquele recheio maravilhoso que a gente acabou de bater já está aqui prontinho para rechear o ovo cake. Sim. E agora vamos utilizar então na montagem a Red Velvet, tá? Para você ver que tem essa opção que é um sucesso absoluto, tá? Então nós trouxemos essa opção também já assado para você ver essa cor. Que cor incrível. Que é o Red Velvet, que vende muito também, né? Sim, é super um na moda. Carro-chefe. Vamos montar então? Claro. Ó, então aqui a gente vai utilizar esta forminha aqui, né, que é uma forminha de acetato que a gente utiliza para fazer as montagens dos nossos ovos. E vamos fazer a montagem do nosso bolo nela. Eu já deixei fatiado as camadas do bolo. Quanto mais fininho vocês fatiarem, melhor vai ser na montagem, porque assim a gente vai conseguir colocar mais camadas de recheio. E para começar, eu vou só forrar a minha forminha com esse saquinho plástico, porque vai ficar mais fácil na hora de desenformar o nosso ovo cake, tá? Interessante, uma super dica da chefe, tá? Muito fácil, fica certo com esse saquinho. Então aqui, o que eu vou fazer? Geralmente quando a gente vai fazer montagem de bolo em pasta americana, porque aqui a gente vai ter uma finalização depois de pasta americana. Se eu colocar a massa de bolo e ter as camadas de divisória de recheio, o peso da pasta americana vai jogar o meu recheio para fora. E aqui eu não quero ter a necessidade de ter que blindar este bolo. Então eu vou iniciar fazendo uma camada de bolo, onde eu vou ter uma contenção com o próprio bolo, e assim eu não vou ter a necessidade de fazer essa pré-cobertura de chocolate, tá? Então eu vou utilizar o fundo da minha assadeira, que vai me servir já como contenção, e vou forrar toda essa parte de baixo da minha forma, ó. Então venho, coloco a minha massa e vou preencher essas partes que ficaram sem massa. Então eu vou ter um berço de bolo para depois eu iniciar a montagem com o meu recheio, tá? Então eu vou tirando as rebarbas da minha massa, venho tirando todas as bordinhas. Tá. E tá vendo que aqui, ó, sobrou um pedacinho sem massa e na parte da frente também. Então eu venho com a próxima camada.
E vai apertando ali. Isso, e ele vai pegando aqui, ó, o formato. Certo. Da minha forma de ovo. Sempre vou tirando essas rebarbas. Certo. Lembrando que as sobrinhas que a gente vai tirando de rebarba, a gente usa depois no meio, tá? Conforme a gente for fazer a montagem aqui com o nosso recheio. Então, aqui na lateral, agora, eu vou colocar mais um pedacinho da minha massa. Ó, e aqui eu já tenho uma contenção com o meu bolo. Então, eu fiz a contenção dentro do meu ovo, tá? E agora a gente já pode iniciar fazendo essa montagem, ó. Venho só na parte de baixo, eu vou colocar uma camadinha do meu recheio. E agora a gente vem com a próxima camada de massa. Novamente recheio. Bem interessante essa receita, gente. Camadinha de massa. Exatamente, assim a gente vai montando até finalizar. Mais a última camada do meu recheio. E eu vou vir agora com a última camada da minha massa. Aí eu já vou colocar por cima, vou dar uma pressionada e vou tirar as rebarbinhas. As laterazinhas, né? E aqui a gente sai um pouco do tradicional, né? Sim. Só de ovo de Páscoa. Aqui a gente tem o ovo cake, que é uma excelente opção de venda, né? Onde a gente tira um pouco do tradicional só de chocolate. Olha que então aqui a gente vai fechar bem e vou começar a dar uma pequena pressionada para ele pegar o formato da minha forma, ó. Então dá uma pressionadinha. Aproximadamente 4 horas na geladeira e então desenforma e faz a decoração desejada. Certo. Já depois de 4 horas, tiramos o nosso red velvet já recheado. A gente tem uma outra opção aqui também, Tati? Temos a opção aqui, chocolate, né? Que é a nossa pré-mistura para cupcake também de chocolate. Então fizemos baunilha e assamos, fizemos a montagem com o nosso red velvet. E agora a de chocolate a gente vai usar então no próximo bloco para fazer a decoração. Mas antes disso, me ajuda no quadro? Claro. Socorro, chefe? Vamos lá. Vamos lá então. E no quadro Socorro Chef tem uma dúvida aqui. Vamos ver, Tati? Vamos. Vamos lá. Oi, meu nome é Suyami, eu sou aqui de São Paulo e eu tenho uma dúvida pro Socorro Chef. Pra pasta americana ficar colorida, qual que é o corante mais indicado? Olha só, uma pergunta que realmente eu não sei responder, tá? Obrigado, Suyami, pela sua pergunta, por enviar pra gente. E agora, Socorro Chef, ajuda a gente? Então vamos lá. O corante que a gente indica para pasta americana é sempre o liquigel. Por ele conter alta concentração, há necessidade de colocar menos corante. E assim a pigmentação vai ficar muito mais viva, sem tirar a pasta do ponto, sem amargar ela. Então ele é muito indicado. Inclusive, temos aqui da nossa marca Arcolor, que é o nosso liquigel, com cores maravilhosas e um leque imenso de cores. Legal, Suyami, obrigada por enviar pra gente aí o seu questionamento, a sua dúvida. Obrigada, viu, Tati? Bom, e como foi dito, a nossa segunda receita do programa Receita Certa hoje é a decoração com a pasta americana. Então fica de olho que a gente vai tirar muita dúvida agora, certo? Certo. Bom, então já estamos aqui com o nosso ovo cake pronto. Uhum. E vamos fazer a decoração em pasta americana. A pasta americana vocês vão encontrar essa embalagem maior de 800 gramas. São as brancas, né? Onde a gente vai utilizar o liquigel para fazer pigmentação, como foi dito na nossa Sim. dúvida, né? Sim. Quando a gente vai fazer uma cor única, né? Tá. É muito melhor a gente já comprar pigmentada. Quando certo. A gente quer fazer modelagens, né? Que são pequenas porções de pasta, Eita. Aí a gente usa então o liquigel para fazer essa coloração. É uma dúvida minha. Então, aqui a gente vai tirar a pasta americana da nossa embalagem. Tá. Essa é marrom, no caso. Isso, aqui a gente vai utilizar marrom, né? Como a gente tá fazendo o ovo cake, eu quero imitar mesmo a casca do nosso ovo. Ah, claro. Então aqui eu vou utilizar a nossa marrom. É importante, tirou da embalagem, a gente precisa ativar a goma da pasta, né? E assim a gente vai ter uma massa muito mais elástica pra nossa cobertura. Muita gente tem dúvida de que pasta americana pode craquelar e acha que craquela. Não, a pasta americana da Arcolor não craquela. O importante é sovar bem, né? Ativou a goma dela, você vai ter uma cobertura perfeita. É comestível? Sim, comestível, inclusive é maravilhoso o sabor dela. É, bem açucarada, gostosa. Ai, muito gostosa, muito gostosa. As modelagens também, né? Uma das principais dúvidas é sobre as modelagens. Se as modelagens são comestíveis, e claro, inclusive o sabor também fica perfeito. Vamos trabalhar essa massa, então? Vamos. Vamos lá. Então, tirei da embalagem. Aqui a gente percebe que ela tá como se ela tivesse quebradiça, né? Porque a goma não está ativada. Então o importante é ativar bem essa goma pra gente ter então uma massa mais elástica. Não tem que pôr uma goma aí, ela já tem uma não, goma ela nela. Ela já tem uma goma que vai dar essa elasticidade. Certo. Então aqui a gente vai sovar
sempre tendo a precaução de sovar com essa parte da mão, né? Mais essa parte do punho. Assim você não vai fazer com que o ar entre e não vai dar bolhas de ar na cobertura. Então facilita só. Bastante, tá? Tá vendo só? Que então, aula? Aqui é mais ou menos cerca de uns 2 minutinhos. A gente vai sentindo a textura dela, percebendo que vai mudando e a gente já percebe que ela tá muito mais elástica, tá? Ô Tati, eu vi que você não colocou nada, é só isso mesmo, tirar do pacote e ficar sovando bastante. Exatamente, aqui como eu tô trabalhando em cima do nosso tapete de silicone, ela não vai grudar na bancada, então eu não tenho necessidade de passar nada, tá? Tirei da embalagem, sovei bem, ela já está pronta para cobrir. Aqui, olha como já mudou a elasticidade da nossa pasta. Uau! Muito diferente, nossa, né? Muito mesmo. Então, aqui ela já tá pronta para fazer a cobertura. E eu vou, então, passar soft brilho sobre o nosso ovo cake para fazer a colagem da pasta americana. Então, aqui ele é um gel, tá? Ele serve também para banhar frutas, né? Para dar aquele brilho legal. Ah, é? Olha que interessante. A gente vê uma fruta bem brilhante assim. Exatamente. Quer dizer que é esse gel. E aqui eu vou passar sobre lá, gente, toda a superfície do meu bolo, tá? Tá. Essas ferramentas são necessárias pra gente trabalhar com pasta americana? Sim, essas ferramentas é bem necessária, né? A gente chama elas de esteca e ela facilita... Estecas. Estecas? Isso. Estecas, então. Tá. E aqui facilita muito, né, o nosso trabalho. Tá legal. Aqui, passei sobre toda a superfície do bolo. Ok. Então a gente vai iniciar aqui abrindo a pasta americana, tá? Eu já sei que o formato que eu preciso, ele é oval, né? Que é o formato do meu bolo. Então, eu já vou fazer um formato mais oval aqui na minha pasta e começo a abrir. Aqui eu tô trabalhando, então, com esse rolinho, né? Que ele é de polietileno, né? Que ele é próprio para esse tipo de trabalho. E vou começar puxando a minha pasta americana, ó, do centro para fora. Assim a gente evita que o meio da pasta americana fique com excesso de pasta e as bordas muito finas. Então eu vou tirando tudo que tá no meio e vou levando para as bordas. Então, bom, esse rolinho aqui, gente, não custa caro, tem na Chocolândia. Quer trabalhar com pasta americana? Eles vão ajudar, os acessórios vão te ajudar muito. Então vale a pena investir num kit, né? E não fica caro também, né? O tapetinho de silicone também é muito importante, certo? Certo. O tapetinho vai ajudar com que a nossa pasta americana não grude na nossa bancada, né? Tá certo. Isso aqui, terminei de abrir, então, a pasta. Vou passar o nosso alisador só para tirar as marquinhas do nosso rolinho. Essa aula. Levanto a minha pasta, trago o bolo para perto de mim. Olha só. E vou, então, colocar sobre o bolo. Olha como a nossa pasta é flexível, né? Então não precisa ter medo de cobrir. Pode colocar sobre o bolo e vir fazendo carinho e tirando as preguinhas que ficam em volta. Então com a mão delicada a gente vai tirar todas essas marquinhas que ficaram na lateral. Ó, o alisador vai servir para aderir melhor a pasta americana no nosso bolo e também para afinar essa parte de baixo para a gente fazer um corte mais perfeito. Ah, entendi. E assim o acabamento embaixo fica mais delicado, né? Se a gente primeiro marca com o alisador e depois que vem cortar o excesso com a esteca. Então, tirou as sobras da pasta, conserve em um saquinho bem fechado. Pode colocar até 2 saquinhos para você ter certeza que está bem fechado. O importante é estar fechado para não entrar ar, tá? Se entrar ar, a nossa pasta americana vai ressecar. Quer usar o rótulo, né? Para ver validade, lote, corta, cola aqui em cima. Boa. E assim você vai conseguir utilizar ela por um ano. E quando eu for utilizar, tem que sovar novamente ou não? Exato. Até se eu deixar ela um pouquinho aqui parada. Acabei de cobrir o meu bolo, mas eu vou usar em seguida. Deixei ela um pouquinho aqui parada, eu já tenho que sovar de novo. Ah, já tem que sovar novamente? Exatamente. Porque ela já vai dar uma endurecida. Na verdade, a goma dela precisa ser ativada novamente. Ativar a goma. Ah, exatamente. Entendi. Ativar a goma. Boa, boa. Vamos lá. Ó, então aqui já cortamos o maior excesso de pasta e agora venho só tirando essas rebarbinhas. Olha a ferramenta lá que ela falou, ó. Olha que graça isso. Olha e cada, que interessante. Cada ferramenta vai ter sua função, né? Tá, tá. Ó, então tirei aqui as minhas sobras de pasta e o nosso bolo já está aqui devidamente coberto. Ela vai com uma segurança passando ali. Olha só que legal. Eu acho muito bonito quando a gente cobre a base do nosso bolo. Vai dar um charme, né? E a gente vai fazer uma modelagem de coelho, então aqui a gente vai fazer um formato como se fosse a grama. Eu prefiro cobrir uma base à parte e transportar esse bolo para ela, tá? Então aqui eu vou utilizar para fazer a cobertura da minha base uma pasta que eu já pigmentei, né? Utilizando o Liqui Gel na nossa cor verde. Aqui eu dei uma pequena misturada de verde com amarelo. E aí eu tenho esse verde mais puxado pro verde limão, tá? Isso é legal, dica de cores, né? Porque a gente pode misturar as pastas americanas entre elas,
pode misturar cores de corante, pode clarear a cor da pasta americana e assim a gente já tem uma segunda cor, tá? Ela vai sovar para ativar novamente, como a gente Exatamente. Falou. Exatamente, tá paradinha no saquinho, a gente ativa a goma dela. Então vamos fazer a cobertura agora do nosso tabuleiro, tá? Tem sempre que usar o soft brilho. Isso, para colagem eu acho interessante colar com soft brilho. Temos a opção também de colar com colinha preparada com CMC, onde a gente coloca 50 ml de água para uma colherzinha de café do nosso pozinho. Porém, a validade da cola de CMC só é de 15 dias. Vocês aprenderam já como, né, trabalhar essa pasta americana. Ela já fez aqui a cobertura do ovo, já fez também a graminha aqui do coelhinho. Agora vamos modelar o coelhinho, a cenourinha? Vamos lá, Tati? Vamos lá. Ensina a gente. Vamos lá. Bom, aqui eu já deixei semi-pronto, né, o nosso coelho, porque as formas básicas, né, da nossa modelagem é bolinha e coxinha. Vamos lá. Então a gente vai iniciar fazendo a cabeça e vamos precisar colocar CMC para dar sustentação na nossa modelagem. O CMC ele vai tirar a umidade da nossa pasta, deixando ela assim mais firme e então dando sustentação na modelagem, tá? Certo. Então aqui eu vou colocar um pouquinho do pozinho do nosso CMC direto na pasta americana. Tá. Então é a pontinha de uma faquinha. Ó, coloquei, misturei na minha pasta americana. E assim eu já vou ter a firmeza porque eu preciso para fazer a minha modelagem. Certo. Mistura bem e vamos então fazer as bases, tá? Bolinha, uma coxinha. Aqui a gente vai fazer a divisória dessa coxinha para já ter a separação das orelhas, tá? Então fiz essa divisória, dou uma pequena pressionada na parte da cabeça e vou pressionar bem a parte das orelhas, tá? Oh. Vou dividir em dois. Tá. E assim eu já vou ter a minha cabecinha com as minhas orelhinhas modeladas. Ai, meu Deus, que fofura! Tá. Muito fofo, né? Vamos lá. E vamos pigmentar, então, com o nosso corante cor-de-rosa. Você vai fazer o que agora? A gente vai pigmentar a nossa pasta branca com corante cor-de-rosa para fazer o acabamento dentro das orelhas. Vou colocar uma gotinha de corante e faço a minha pigmentação. Fiz a pigmentação, né, na nossa pasta. Olha como ficou um cor-de-rosa lindo. E a gente vai fazer duas mini coxinhas para colocar no centro da orelha, afundadinha, bem no centro da orelha. E a gente vai utilizar o soft brilho que a gente utilizou para colar a pasta americana no bolo. Ele vai servir também como cola para colar os detalhes, tá? Então, passo a minha cola, venho com a minha pasta americana. E aqui a gente já tem o coelhinho montado. E aí eu posso dar movimento, né? Nas minhas orelhinhas. Uhum. O restante da minha base, né? É praticamente a mesma coisa, né? Aqui eu também fiz uma bolinha e uma coxinha. É o que a gente vai fazer dele. A montagem, que é o corpinho dele. Tá. Fiz uma bolinha onde eu passei dentro de uma peneira. Assim a gente tem esse pomponzinho, né? Que é esse efeito bonitinho aqui pra gente fazer o rabinho do nosso coelho. Certo. E aqui eu fiz as perninhas dele com dois cilindros, tá? Então dois cilindros, marquei a parte da frente que são as pegadinhas do nosso coelho. E agora a gente vai encaixar então o bracinho. Bom, então aqui a gente já tem a base montada e a gente vai precisar só encaixar a cabecinha, fofo. Tá? Tá. Vou colocar duas bolinhas pressionadas na parte da frente, que são as bochechas do nosso coelho. Uhum. E aqui, ó, eu vou fazer uma bolinha e uma mini coxinha na cor rosa, que é o nariz dele. Então, eu vou encaixar nessa parte de cima, dou uma pressionadinha para baixo e ele vai preencher o espaço aqui entre as duas bochechinhas, tá? Certo. Um furinho na parte de baixo é a boquinha. Então dou uma furadinha e puxo. Ai, gente. Já tenho a boquinha dele e vamos utilizar então o nosso corante em gel para fazer os olhinhos. Vamos fazer só duas bolinhas e aqui eu posso fazer bolinhas na bochechinha para marcar. Agora vamos fazer então as cenouras. Eu já tenho algumas prontas, que eu já vou posicionar aqui. Fiz uma menor onde meu coelho tá segurando. Tá. E outras eu vou colocar aqui na base. Mas mostra pra gente como é que você fez então. Vamos fazer um. Vamos lá. Ó, aqui, pasta americana. Trabalha ela, trabalha ela, trabalha sempre. Ela. Sempre, vamos sempre sovar. Ficou paradinha, a gente tá, sova. Tá. Bolinha. E faz tipo uma coxinha, que ela fala, uma coxinha é esse formato de coxinha aqui, tá? Isso, uma coxinha mais alongadinha, né? Certo. Mais pontudinha.
dá pequenas batidas com a estequinha, né? Pra gente fazer as ranhuras da cenoura. E agora a gente vai fazer o cabinho, então, da cenoura utilizando a cor verde. Então, bolinha, cilindro, abro. Só na pontinha da nossa pasta, eu vou fazer pequenos cortes. Ó, então, cortei só da metade pra fora. A gente fica como se fosse um babadinho, ó, uma sainha, tá. E eu enrolo. Venho enrolando a parte de baixo onde eu não cortei. E a parte de cima já fica os cabinhos da nossa cenoura. Perfeito. Então aqui a gente faz o furinho pra encaixar. Passou a colinha dentro. Venho com o cabinho da cenoura. Ai, gente. E a gente já tem mais fofura. Uma cenourinha montada. Tati, parabéns. Obrigada. Nossa, que trabalho mais incrível. E aí você pode soltar a sua imaginação, criar muito e ganhar muito dinheiro com Faça e Venda com a pasta americana. E você encontra tudo aqui na Chocolândia. Pra gente vender, no caso, um bolo desse que tem meio quilo, todo recheado, por quanto você venderia? A gente sugere uma média de preço de R$ 80, R$ 85. Porque aqui a gente já tem um trabalho artístico, sim, né, que é uma modelagem. Então, essa média de preço. Ah, com certeza. Em alguns lugares, até por mais, com certeza. Eu já, sim, vi pasta americana, trabalhos assim, muito caros por aí, tá? Fora a embalagem e tudo mais. Tati, corta pra mim então um pedacinho. Claro. Enquanto isso, se você perdeu alguma informação, tá? Vai nas nossas redes, nosso site chocolandia.com.br, lá tem todos os nossos cursos. Faça um curso com a gente, aprenda, faça e venda e ganhe muito dinheiro sem sair da sua casa. YouTube, Receita Certa Chocolândia, e lá no nosso Instagram, @chocolandia.supermercados. Mande pra gente a sua dúvida ou pergunta, quem sabe eu leio, você não aparece aqui comigo. Agora a hora mais triste do programa, já sabe, né? Olha só, ficou bonito, que delícia. Né? Bom, ficou lindo, né? Dá até dó de comer. Mas eu vou lá. Olha que maciez o teu bolo. Gente, eu me despeço por aqui, tá? Porque é isso que eu mereço, né? Estou aqui, né? Faz parte, ó. Mostra aqui, ó. Bem de pertinho, ó. Tá vendo? Então tá. Tchau, gente. Até o próximo programa Receita Certa Chocolândia. Tati, obrigada. Eu que agradeço. Obrigada. Arcola também pra vocês. Muito obrigada por deixar ela vir aqui. Façam aula com ela também. E ó, tchau. Beijo.